Agora vamos falar de economia. Os reajustes que são esperados no segundo governo Dilma Rousseff causam preocupação e podem prejudicar a economia brasileira, que já caminha a passos lentos. É o que dizem os especialistas do setor. O governo ainda não divulgou quais impostos serão aumentados e quanto será o reajuste. O temor dos empresários é que mais taxas aumentem e a carga tributária do Brasil fique ainda maior. Segundo este economista, com as medidas, o chamado custo Brasil pode aumentar ainda mais e prejudicar o setor produtivo e os trabalhadores. Tanto potencializa na indústria quando aumenta a matéria-prima e insumo, como potencializa no comércio quando aumenta o custo do produto. A ponta aqui, que é o consumo, que vai sustentar toda essa cadeia, está difícil, porque o crédito está caro, não está muito está contido. Um outro reajuste que está previsto é o da tabela do imposto de renda, que está defasada. O Congresso Nacional enviou ao governo uma proposta de reajuste de 6,5%, um valor praticamente igual ao da inflação registrada em 2014. Mas por conta dos arroxos, a expectativa é que o governo reajuste em apenas 4,5%. Uma pesquisa do Sindicato dos Auditores Fiscais da Receita Federal aponta que, com os 4,5%, a defasagem da tabela do imposto de renda ultrapassaria 67%. Você traz para o universo de contribuintes do imposto de renda pessoas que não têm capacidade financeira de contribuir com esse imposto, sobretudo aqueles trabalhadores assalariados que tem renda muito baixa e que poderia estar utilizando esses recursos para o bem-estar da sua família ou mesmo para a formação de uma poupança familiar. E a corrupção também atrapalha o equilíbrio das contas do governo. Se consegue economizar isso daí, você tem uma redução boa para investimento e para geração de emprego.